Salve, salve galera do canal Shadow Kabuki Games. Estamos aqui com mais uma pequena gameplay no canal. Aqui com uma pequena gameplay no canal de Counter-Strike 1.6. Não é nada demais, jogo bem antigo, mas um puta de um clássico que todo mundo ama. Com certeza quem nunca jogou deve jogar. Tá entendendo? Só que o negócio é o seguinte, galera, eu tô sem controle do Xbox e já tem uns 15 dias isso, tá? E eu tô aqui pra, apenas com esse vídeo só pra avisar o motivo de eu estar sem postar vídeo no canal esse tempo todo, né? Mas eu já mandei o meu controle pro conserto, ele tá com um problema muito estranho no LT. Nem eu nunca tinha visto isso. Nem o cara da gamer que tá consertando meu controle, que é uma gamer antiga aqui da cidade, experiente, nunca viu isso. E até mesmo na internet é difícil você ficar sabendo de coisas sobre esse defeito. Eu achei um cara na Espanha apenas falando sobre, entendeu? E a gente já fez tudo que o cara falou e não deu certo ainda. Então, galera, espero que logo logo eu consiga estar com meu controle de volta aí, ou então até mesmo com um controle novo. Tá bom? Pra poder continuar gravando vídeos pra vocês, continuar jogando no Xbox que eu tanto amo. E com a minha morte chega ao fim do vídeo também. Falou, galera, até o próximo vídeo e espero que seja logo. E desculpe pela falta de vídeo nos últimos 15 dias. Falou!